independente do resultado da primeira. Velocidade boa, deu uma segurada do Gabrielzinho ali, o Felipe. Felipe acelera um pouco mais, mas ele segura. O Fabrício, melhor dizendo. Fabrício Alcão é o segundo. Olha só, que bonito, legal. Olha que bacana. Nossa galerinha da categoria Cadete. Prova rápida, em 10 voltinhas aí da Cadete. A primeira foi vencida pelo Gabriel Gomes, que largou na pole. Vamos ver como vai dar essa segunda prova aí. Na primeira prova, o Gabriel, na primeira volta, perdeu a liderança para o Fabrício Falcão. Vamos ver essa largada como vai ser. O Gabriel Gomes e segurou a liderança na prova. 29 karts na pista da categoria Cadete. Era o líder da prova. Segunda posição parece pelo rival seu detalhe. Confirmação do PSP. A confirmação aqui. Vem bandeira amarela, piloto parado na beira da pista. Vem a confirmação aqui da primeira volta. Líder da prova tá aí. Passou o líder da prova da Série 1. Cadê a confirmação? Felipe Cesário é o segundo. Cesário é o segundo. Fabrício Falcão vai para terceiro. Lucas Machado é o quarto. João Vitor, quinto. Largada ok. Nenhuma pena de largada aí na categoria Cadete. Sexta posição do Luiz Trombini. Sétima posição do Guilherme Duvalho. Oitavo, o Matheus Console. Em nono, o Gabriel Moura. E o décimo, o Heitor Abitante. Então aí o décimo mesmo. Vamos ver o campeão primeiro com o olho aí, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Gabriel Gomes, eles despertaram. O Fabrício Falcão. O Lucas Machado. E o João Vitor. O sexto colocado é o Luiz Galvini. E atrás dele vem na sétima posição Guilherme Duvalho. Faz a melhor volta o João Vitor. Kart, sexto e 10, quinto colocado. O João Vitor faz a melhor volta com 51,025 e vai busca na quarta posição. Acabou lá, atual. Do mesmo jeito que o ministro Cesário vem curtindo. Colado, colado na traseira do Gabriel Gomes. Pelo tom de trás, a décima posição do Lucas Mendes, 11º Heitor Avivante, 12º do Lucas Tom, 13º Heitor Calvidão, que ganhou agora a 14ª, 14ª posição, Valdir Neto, 15º Cauê de Oliveira, 16º o Matheus, 17ª posição, o Enzo Marinho, 18º José Augusto, 19º o Henrique Nassif e na 20ª posição o Eduardo Palu. E mudou tudo aí, tivemos mudança, o terceiro foi lá pra frente, ó. Se deu uma coisa errada, vamos ver lá aqui no PSTP. É quando a partida é quilometragem. Aí, ó, aí a confirmação, o líder da prova. O Gabriel Gomes, veio para o segundo passado. Hoje vai terceiro João Vitor, Fabrício Falcão foi para quarto. E o ministro Cesário é quinto. Confesso que não vi, mas deve ter se enroscado ali. Por quê?
Foi passar com o Fabrício Alcão e passar com o Fabrício Alcão. Ó, cortou. Tira a proveito. Olha, boa, tudo de novo. Esquenta, tudo de novo. Porra, isso. Novo líder da prova. Isso. Novo líder da prova aqui na categoria. Já deixa. Porra aí. E agora tá assim, ó. Opa! Nunca é uma opção. Agora sim. Agora o Lucas Machado ali, fez uma vibração com o Fabrício Falcão terceiro. Quarta posição no Vinícius Tessaro. E a equipe do Gabriel Gomes. Faz a melhor volta, o sexto colocado. Olha como aumentou agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 agora. Mais 2. 7 de novo, pela primeira posição. Lucas Machado, João Vitor, Fabrício Falcão, Vinícius Testado, Gabriel Gomes, Luiz Flamengo. Aí o oitavo colocado tranquilo, o Gabriel Moura, tá sozinho ali o Gabriel Moura, e lá atrás do Gabriel Moura, outro pelotão da nona posição para trás, com o Lucas da Silva, ganhou a distância, o Heitor Caldival, o Lucas Son, o Nicolas, desculpa, Nicolas Son, o Guilherme, o Enzo, Marim, José Augusto, vai, garoto! 15º, 16º, Paulinho de Oliveira, 17ª posição do Matheus. No tempo final, 4 voltas, agora 3. Placa de 3 voltas para o final da prova. Placa de 3 voltas para o final da prova. O Gabriel caiu na terceira posição. Foi na terceira, Gabriel. O Lucas Machado é o líder. Dando pressão no Lucas. Já bugou de novo. Quando eu olho com os atores, já foi avançar. Já fiz. Dê a confirmação novamente aqui, ó. Vai acabando demais aqui na cabecinha, ó. Continuou de cabeça. Uma disputa sensacional pela primeira posição. Eu vou continuar aqui no PSG, que é uma tarde comigo, ó. Passa o líder da prova. Agora é o Vitor. Vinícius Tessaro, o segundo, Gabriel Gomes, o terceiro, Lucas Machado, mais um quarto. Quinta posição do Fabrício Falcão. O Vitor vai ao sexto, o sexto vale. Gabriel Moura não tem a oitava posição. Vai se aproximando do sétimo para a disputa. Aí, ó, de frente para a arquibancada, o Vitor. Olha o terceiro colocado. O Gabriel fica perdido na terceira posição, na mesma volta, retoma, uma ultrapassagem sensacional no micropasso, se colocou o Gabriel Gomes, que agora vem para cima do Vinícius Tessaro. Primeiro, segundo e terceiro, um pouco distanciado. João Vitor, primeiro, Vinícius Tessaro, segundo, Gabriel Gomes, o terceiro. E aí, o segundo é o jogo, mais um pouco acelerado, o Vinícius Tessaro. Do rei e o sétimo é o Neto Vale. Melhor volta vai no cima do Neto Vale com 50.615. Última volta, bandeira quadriculada posicionada no PSDP. Última volta, não dá nada decidido. Gabriel Gomes tem uma segunda posição do Vinícius Tessaro. Gabriel Gomes tem uma segunda posição. E agora vem pra cima do líder. Nada decidido, João Vitor é o líder. Nós ficamos nessa posição, Gabriel Lacra foi. Nós vamos confirmar daqui a pouco. Aí, ó, bandeira quadriculada, vem pra você, vem pra vencer a prova. Vence a prova, João Vitor. João Vitor Silva em primeiro. Gabriel Lopes no segundo. Luiz Tombini em terceiro.
Vinícius Pessaro quarto. E o Lucas Machado chegando aí na quinta.